Vamos lá então, vamos trazendo, ó, aqui a gente já mostra para você, né, o único, como disse o Eliezer, trazendo para você aqui, essa é a versão tradicional, a versão impressa, a versão que você gosta. Eu posso até dizer assim, não é que você vai comer não, mas degustar, né? Olha, você chega assim de manhã, você abre, você lê as principais informações, as principais manchetes, né? Vai nos classificados do jornal, você olha, abre, vira, repagina e fica bem informado com todas as colunas do seu Jornal Dia, o único líder em credibilidade há 73 anos. Então vamos então trazer a versão digital, né? A versão digital, para a gente passar as primeiras informações para você nesta manhã do seu Jornal Dia, líder em credibilidade há 73 anos, para você que nos acompanha. E na primeira página aqui do nosso Jornal Dia, né? As primeiras informações, bem na foto de capa hoje, está aqui: desigualdade social. Mais de 60 milhões de brasileiros vivem abaixo da linha da pobreza, o que é lamentável, né? Falando em dengue, o Piauí registra 4 mil casos prováveis e tem 100 cidades em alerta para o surto. Então, quer saber quais são as cidades que estão em alerta? Entre no portal Dia, www.portaldia.com. Acesse o seu Jornal Dia, o tradicional, claro, e também tem em mãos o seu Jornal Dia tradicional, e acesse também aí o jornal digital que mostramos para você, que você acessa através do portal Dia. Pré-campanha, Fábio Novo recebe adesão de Terezinha Medeiros. Eleições, PDT filia Júnior Macedo para fortalecer a chapa proporcional. Professores, Prefeitura de Teresina veta reajuste de 20%. Ainda no seu Jornal Dia, líder em credibilidade, jovens e adultos, alfabetiza Piauí, prevê bolsa para alunos. Ainda no seu Jornal Dia, na coluna Roda Viva, José Lira, líder certo para gestão de Dr. Pessoa. Autismo, Piauí terá novo canal de denúncias e discriminação. Campeonato Piauiense. Ingressos da final poderão ser trocados por alimentos. E lá no rodapé do seu Jornal Dia tem aqui: reitoria da UFP, chapas são definidas e 3 mulheres vão concorrer. Desembargador, Tribunal de Justiça do Piauí aprova aí resolução para mais 2 vagas. Então, esse é o seu Jornal O Dia, líder em credibilidade, para você que nos acompanha, para você que está aí na nossa sintonia.